Agora vamos terminar nosso aplicativo aqui, que falta apenas mexer com a lógica, tá? Para você que não acompanhou a aula número 1, eu já criei, organizei os componentes aqui, testei inclusive, falta testar ele mais uma vez aqui, para ver se o nosso Text View funcionou adequadamente, né? Beleza? Agora ele vai executar aqui o nosso aplicativo. E voilà, lá está o nosso aplicativo. Olha lá, apareceu aqui, ó. Text View está do jeitinho que eu quero. Então o que, que eu vou fazer agora? Agora a gente vai para a parte da programação. Eu coloquei o ID, posicionei os componentes. Isso aqui está na aula anterior, na aula de número 1 dessa sequência aqui de aulas, tá? Então eu vou clicar aqui em Main Activity e agora eu vou recuperar os meus componentes lá da área de design, tá? Esses componentes aqui eu preciso referenciar eles aqui. Bom, o primeiro componente que eu vou recuperar aqui é o nosso Input Edit Text, né? Então eu vou colocar aqui, ó, Private Input. Ó, o nosso Text Input Edit Text, então eu vou dar um Enter aqui e vou colocar aqui, ó, como é que é o nome que eu coloquei aqui nele, vamos ver, Edit Valor Dollar, certo? Edit Valor Dollar, beleza? Qual que é o outro componente que a gente vai ter que recuperar? O nosso Text View, Text Resultado, tá? Então vou vir aqui, ó, Private Text View, vou colocar aqui text resultado, tá? Seguindo aquele padrão que eu falei para vocês de formatação. Aqui eu vou agora referenciar os IDs, tá? Os componentes estão lá na nossa área de design e agora eu vou referenciar, vou ligar essas variáveis que eu criei, né? E vou referenciar aos IDs dos componentes. Então vou ligar e vou trabalhar só com a variável aqui, tá? Como é que eu faço isso? Eu vou fazer aqui, ó, edit valor dólar, que é aquela variável que a gente criou aqui em cima, certo? E eu vou falar que esse edit valor dólar, ele vai buscar no find view by ID, ou seja, procure um ID, tá? Aonde? Na classe R, tá? Para você que não sabe, a classe R é onde está todos os nossos IDs de maneira organizada. Então, quando eu coloco um ID, ela vai para essa classe e lá eu consigo estar referenciando ela, tá? Isso é orientação a objeto, tá bom? É algo mais avançado que futuramente posso estar trazendo aqui no canal, dependendo da quantidade de views e de likes aqui desse vídeo, tá? Então, capricha aí, compartilha esse vídeo e vamos que vamos, tá? R ponto o quê? ID ponto. Aí agora eu vou procurar lá, né, o nosso ID, ó, que eu criei aqui, ó, ID valor dólar, né? Edit valor dólar. E beleza, o que que eu acabei de fazer aqui? Eu referenciei, eu peguei essa variável aqui, tá vendo? E falei que ela vai receber todos os atributos que estão dentro do nosso componente lá na nossa no nosso design, tá? E o mesmo para o nosso text resultado, tá? Find, procure, né? O view by ID, r.id, ponto, text resultado. Beleza? Simples, fácil e rápido, tá? Não é difícil não, não fica nem bicho de cabeça não, é bem simples. Vamos lá agora. Agora o que que eu vou fazer? Eu preciso criar um evento de clique, tá? Para quando eu disparar aquele botão, quando eu apertar aquele botão, ele vai disparar todas as funções que eu quero utilizar na lógica do meu aplicativo, tá? Todo o meu código vai ter que ser disparado no único clique do botão. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou criar um método aqui, público, tá? Public. Void, ele não retorna nada, tá? Calcular dólar, certo? Abre e fecha parênteses. E aqui dentro, ó. Aqui dentro eu vou criar um view do tipo view, tá? Aí ele vai pedir para eu poder importar isso daqui. O que que eu estou fazendo aqui? Eu estou falando para ele que esse método aqui ele vai ser visualizado lá no nosso design, tá? Ele precisa ser visualizado e encontrado lá pelo nosso onClick, tá? Ele tem que ficar visível, beleza? View, certo? Agora eu vou abrir aqui, ó, entre chaves, vamos lá. Opa. Deixa eu ver aqui, estou com um probleminha no teclado. Vou dar um Enter aqui, se fizer. E esse aqui é o meu método, tá? E aonde que eu vou disparar esse método aqui, ó? Calcular dólar, tá vendo? Eu vou vir aqui lá, aqui no começo, vou clicar no meu botão aqui e vou procurar o onClick,
Aqui, ó, on click, ou seja, quando for clicado. Eu vou clicar aqui, olha lá, calcular dólar, tá? Visível, tá? Se não ficar visível para você, é porque você não colocou o view aqui, tá? Ele não tá visível. Então você tem que colocar view, importar a classe view, olha, ele vai estar aqui, ó. Tem que importar essa classe view aqui. E daí você coloca um V ou qualquer coisa que você queira referenciar aqui. Mas eu recomendo que você faça exatamente do jeito que está aqui, bom? E beleza. Então, quando eu pressionar o botão calcular, né, converter em reais, ele vai disparar um método, tá? E eu quero o quê? Quero fazer o seguinte. Eu quero que todo o valor que for colocado dentro da nossa caixa de texto, que é o nosso componente edit valor dólar, eu quero jogar isso para dentro de uma variável, tá? Se você não sabe o que são variáveis e esse tipo de coisa, eu quero recomendar para você um vídeo aqui do Aratec Brasil, e é onde eu ensino, faço um intensivão sobre essa questão aí de variáveis, operadores lógicos, operadores de atribuição, que está lá no nosso site, tá? Então vai lá no site Aratec Brasil e assiste as aulas lá, e depois você pode voltar aqui, tá? Ou você assiste toda essa aula, e depois você pega e recapitula ela aqui, beleza? Então eu quero pegar, criar uma variável e jogar tudo que o usuário digitar, né? Tudo que o usuário colocar dentro dessa caixinha edit valor dólar para dentro dessa variável para poder calcular e estar fazendo a conversão do meu dólar, tá? Então eu vou colocar aqui, ó. Vou criar uma variável do tipo double, tá? Por que double? Porque é um tipo de variável que recebe ponto flutuante, tá? Números fracionados, dinheiro, por exemplo, tá? O valor em dólar é do tipo double, tá? 5,26, que é o preço do dólar. Em reais, por exemplo, R$ 12, R$ 12,55, né? São valores fracionados, então é do tipo double. Se fosse um valor inteiro, seria do tipo int, tá? Lembrando, tipos de variáveis, tem umas aulas completas lá no nosso site, tá? aerotechbrasil.com.br, beleza? Então, double, vou colocar aqui, ó, valor dólar, certo? Esse aqui é o tipo da variável que eu criei, o nome da minha variável. Vai receber, essa variável vai receber o edit valor dólar ponto get text ponto to string, tá? Só que repara o seguinte, ele está dando erro. Por quê? Ele está pegando um valor string, tá, que é um tipo de texto, e jogando para dentro de double. Isso não funciona, tá? Isso dá erro. Então eu preciso converter o tipo string em tipo double, tá? Como é que eu faço isso? Eu vou vir aqui lá no começo, ó. Eu vou criar isso aqui, ó. Eu vou colocar assim, ó. Double ponto parse double, ou seja, passe para double tudo que tiver aqui dentro. Então eu vou catar isso aqui, ó. Ctrl X e vou jogar aqui dentro. Ctrl V. O ponto e vírgula aqui eu vou tirar e vou colocar o ponto e vírgula no final. E vou lá. Então tudo que está ali dentro dessa expressão double ponto parse double vai ser convertido para o tipo que é o tipo double ali, tá? Que está recebendo o valor em dólar, tá bom? Se você não entendeu, comenta aqui embaixo que eu posso estar respondendo ou fazendo um vídeo futuramente. Mas lembrando que esses tipos de variáveis e como converter variáveis tem uma aula completa, né? Várias aulas lá no nosso site, aratecbrasil.com.br, tá? Então não fica de fora. Beleza, capturei o que foi digitado pelo usuário e coloquei na variável double. Qual que é o próximo passo? O próximo passo é converter esse valor no valor aí em reais, né? Ou seja, ele digitou o valor em dólar, eu quero converter em reais. Então eu vou ter que criar uma outra variável, ó, double. Aí eu vou colocar o nome dela de valor reais, certo? Recebe. Como é que vai funcionar? O valor reais, é para você poder converter, né, essa variável em real, você precisa colocar uma função aritmética, né, uma expressão aritmética de multiplicação. Você só tem que multiplicar. Você vai multiplicar o valor do dólar, o dólar em o valor em reais, tá? Então vamos supor, eu vou colocar aqui, o preço do dólar hoje está 5,26. Então eu vou colocar aqui, ó, valor do dólar vezes 5,26, ponto e vírgula. Opa, é 5,26, tá, pessoal? 5,26, que é o padrão americano da programação. Você utiliza aí linguagem de programação padrão americano. 5,26. Esse é o valor que está hoje o dólar, tá bom? Então agora eu vou modificar aquele texto, né? Eu vou setar aquele texto, modificar ele. Como que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui, ó, text resultado ponto ponto set
text, tá? E daí eu vou colocar aqui, ó, entre parênteses, porque vai ser um texto, tá? Ele é do tipo text, e vou colocar aqui, ó, em reais. Eu vou dar um espaço. Aqui eu vou colocar mais. Aí eu coloco, ó, valor reais. Ponto final. Tá pronta aqui a nossa lógica, tá bom? Vamos só recapitular aqui para poder fixar aí para você. Eu peguei o valor que o usuário digitou no nosso edit valor dólar, tá? Que é a nossa caixa de texto aqui, ó, que eu recuperei. Lembra que eu recuperei ela aqui em cima e tal? Joguei para dentro de uma variável, certo? Depois criei uma outra variável que vai receber a soma, né, a multiplicação, o valor aritmético aí entre o valor do dólar vezes o valor aí em real, né? Quanto que está valendo o real? Hoje, o dólar está valendo 5,26, né? Então, a cada um dólar, a gente tem que pagar 5,26 de reais aí. Então, essa aqui é a fórmula para poder converter dólar em reais, tá? E depois eu peguei essa variável reais, que está com o resultado dessa expressão aqui, certo? E joguei aqui para nosso componente text resultado, né? Setei o texto dele para o valor que está aqui, tá? Agora a gente vai executar nosso aplicativo. Deixa eu rodar aqui. Beleza, agora eu vou clicar aqui. Vou colocar, por exemplo, vamos supor que eu tenho 10 dólares na minha mão. Quero converter isso. Quanto que daria 10 dólares em reais hoje? Converter. Ele vai dar 5,60, certo? 52,60, tá? Então, esse aqui é o valor que ele estaria dando aqui em dólar, tá? Vou colocar aqui também, vamos colocar 5. 26,30, né? 26,29. Então, basicamente, está pronta a nossa calculadora aqui, tá? Como exercício, eu quero deixar para você aqui um exercício proposto para você, fazer com que o usuário coloque o valor do dólar na cotação atual. Então, você vai, ao invés de você colocar aqui os 5,26, você vai pedir que o usuário coloque esses 5,26 aqui. Ele que vai colocar exatamente como está aqui, ó. Tá vendo? Você não colocou o valor que você tem em dólar, então coloque o preço do dólar. Qual o preço do dólar para você poder criar uma outra variável do jeitinho que está aqui e converter de maneira manual, tá? Que o usuário tem que entrar com essas informações, tá? Fica esse exercício proposto de fixação para ver se você realmente aprendeu, se você entendeu. Comenta aqui embaixo as suas dúvidas e também, tá vendo aqui que está fracionado, o um número aqui está muito grande, tá? Um número de precisão muito grande aqui. Fica aí o desafio para você também. Tá formatando. Isso aqui é tabulação, tá lá no nosso site também. É só você entrar lá, areatecbrasil.com.br, que você vai estar pegando essas informações. Não se esquece de dar uma conferida no Android Express, link aqui na descrição, que é o mais completo e mais atualizado treinamento Android que existe no Brasil, beleza? Deixa o seu joinha, se inscreve no canal, que volta e meia eu vou estar postando novas videoaulas aqui. E também comenta aqui e compartilha os vídeos, tá? Que ajuda bastante também. Um grande abraço e te vejo no próximo vídeo.